Salve marotada ligado no canal W Black Skate. Começa mais um vídeo. E o vídeo de hoje é um... Opa, celular já apitou aí a notificação que vai rolar vídeo irado pra vocês, turma. O quadro que eu quero começar aqui no canal é um quadro que vai funcionar do seguinte modo. Vai ser o top 5 dos inscritos. Isso mesmo, vocês vão estar participando desse quadro. É, mas vocês participam de todos os quadros, né? Não, mas é isso, vocês vão estar enviando as tricks de vocês pra nós pelo WhatsApp, o número vai aparecer aqui embaixo aqui na descrição ou vai aparecer na tela. E vocês vão entrar em contato com nós e vão enviar o vídeo. Um exemplo é aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Vocês vão enviar o vídeo, o nome da... o seu nome, o nome da cidade e o nome do estado. Vocês vão enviar. O quadro tem o objetivo de divulgar o rolê da turma que é inscrito aqui no canal. Então tem que ser inscrito no canal. Pra quem tem canal no YouTube, manda o vídeo do mesmo jeito, com o nome, com o estado e com a cidade, e manda o link do canal abaixo que nós vamos divulgar o canal. É o meio de todo mundo se ajudar aqui no canal da Black Skate. Então é isso, galera. Espero que vocês participem desse novo quadro. Compartilhe com aquele mano que manda uma trick foda, pra ele já tá participando aí também desse quadro e se inscrevendo no canal pra fortalecer. Lembrando que esse quadro só vai ao ar se esse vídeo bater 120 likes. É muito importante bater 120 likes pra mim ver que vocês estão curtindo esse quadro, pra mim botar esse quadro no ar. Então, o vídeo vai sair quarta e terça, se esse quadro ir pro ar, se esse vídeo bater 120 likes. E esse quadro ir pro ar, ele vai... toda terça ou quarta nós vamos enviar um vídeo do top 5 dos inscritos, das manobras de vocês. Então espero que vocês participem, que deixem nos comentários aí o que acharam desse quadro. E é isso aí, até o próximo vídeo.